Salve, galera! Eu falei pra vocês que eu ia voltar com os tutoriais e aqui tô eu de volta com o tutorial. E dessa vez é um tutorial muito interessante para vocês, jogadores de FTS. Muito, mas muito importante mesmo, galera. É uma coisa que eu acho que eu acho, não tenho 100% de certeza. Eu acho que eu sou o primeiro canal a mostrar isso aqui no Brasil, né? Tem vezes que o seu time acaba de jogar com um uniforme novo, certo? Aí você tipo assim, não. Eu queria aquele uniforme no FTS, eu achei lindo demais. Eu vou usar como exemplo. Vocês assistiram aquele jogo do Palmeiras versus o Flamengo? Que o Palmeiras usou esse uniforme aqui. Só que usou um shorts verde. Eu não sou palmeirense, mas achei o uniforme sensacional, galera. Bonito demais o uniforme, eu achei. E tem um monte de uniforme, não sei se esse aqui é do Corinthians. Esse patch aqui que eu tô usando, não precisa perguntar, esse patch aqui é o SFE. Eu só editei a música de fundo, não. Eu só editei a foto de trás, galera. Então, galera, eu vou ensinar pra vocês como você criá-lo ele, né? Primeiro a gente vai fazer o quê? A gente vai no Google, você vai no Google e vai pesquisar lá kits do Palmeiras FTS. Aí você vai pegar a foto do Palmeiras que ele tá assim, ó. Vamos pegar essa foto aqui. Essa aqui. Você pega esse uniforme aqui branco com shorts verdes. Muito importante, tá bom? Você pega esse e logo após você pega essa, entendeu? E também você pega esse daqui, campeão 2014 Copa do Brasil. Então, galera, tem muita gente, ah, eu vou editar o kit e tal, vou salvar a PixArt, tá, já sei, mas como eu vou colar o SL dele pra imagem? Muita gente já tentou compartilhar no Google Mais e não conseguiu porque dava formato incorreto. Mas esse, galera, é sem erro. Você vai ter que ter esses três aplicativos, que é o PixArt, o Z-Archiver e o Eraser. Então, primeira coisa que você vai fazer é entrar no Eraser. Você vai lá naquela foto do Palmeiras, desça aqui a branco, opa, peraí. E você vai fazer o quê? Você vai limpar tudo aqui, ó. Tudo. Tudo, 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 tudo. Eu não vou ter paciência para limpar isso tudo, né? Ó, até fiz errado aqui. Outra paciente para ficar limpando isso tudo, não. Vamos fazer logo assim. Pronto, vai limpar, limpou, limpou, limpou. Já foi, já foi, já foi. Vamos limpar rápido aí. Assim, pronto, limpou tudo. Caraca, tô com dificuldade, vou tocar pra cá. Então tá bom. Aí tá certo, limpou. Aí vamos entrar lá no. Vamos fechar, vamos entrar lá no PixArt. Depois você salvou a foto lá. E entra aqui no PixArt. Então o PixArt vem aqui no editar. Foi. Aí você vai clicar aqui no uniforme cinza. E vai clicar para editar. Não clicar para editar. Vai clicar aqui em adicionar. E vai pegar o short. Entendeu? E aí você vai ter que ter toda a paciência do mundo pra colocar esse short aqui, viu? Porque, assim, vamos tentar colocar mais fechado. Agora fechou demais. Bom, isso aqui tá meio que perfeito do lado direito, mas não tá muito perfeito do lado esquerdo, sabe? Assim. Assim, você faz a sua paciência aí. Aí você clica aqui, tá bom? Vai adicionar mais outra. Só se você quiser, galera. Esse aqui do campeão de 2014, eu não tenho de 2015. Você vai diminuindo, vai colocar em cima do símbolo da Adidas. Mesmo colocou ele em cima do símbolo da Adidas. Bom, ok. Você vai clicar aqui e vai baixar ela em formato PNG. Não precisa renomear ela, deixa tranquilo, você vai baixar. Eu não vou baixar, que eu já tenho outra baixada que está bem melhor. Bom, assim que você fazer isso, galera, você vai no Z-Archiver e vai na pasta Android. Vai no data. Vamos descer e vamos lá. Passei. Passei aqui. Faz o Brazuca Files.
e vai procurar o uniforme cinza do Palmeiras. Cadê o uniforme do Palmeiras? Aquele cinza lá. Aqui, achei. O nome dele está salvado como. Uau, caraca. 11 Underline Wower. Será que eu gravo esse nome? Vamos tirar um print. E ele ficará salvo aqui. Vai ficar salvo aqui em cima. Bom, assim que você fazer isso, você vai fazer o quê? Clicar, apertar, segurar. Excluir ela. Assim que você excluir ela, você vai voltar lá na coisa inicial e vim aqui no Pictures, PixArts. Opa, peraí. PixArts. E ela vai estar aqui. Você vai clicar e vai pôr renomear. Tá bom? Vim aqui. Ah, como JPG, tá vendo? Errado de novo. Vamos lá, tá como ela. Eita, meu Deus do céu. Eita, meu Deus do céu. Que agora eu me perdi. Vamos, vamos, vamos. Tá 11 hour. Au, au. AWAY. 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 É simplesmente fácil, cara. AWAY. Primeiro colocar um 11, né? 11 the line e aí coloca aí. A não é A W A Y. Será que tá assim, velho? Nossa, mano, eu tô muito perdido. É que eu tô muito esquecido. A hora que eu tô gravando também isso, pelo amor de Deus, 5 e pouco da manhã. Nem dormi ainda, pra falar a verdade. Opa, não era aqui não, hein? Cara, cadê esse print, pelo amor de Deus? Aqui. AWAY. Formato pequeno. Isso, tá certo. Tá vendo como estou enrolando? Foi mal, tá enrolando tudo. Aí você vai pular on the line. E vai pular AWAY. Mas tem que ser. Não vai, você não vai botar esse aqui. Você vai botar o que tá salvo. Aí você põe ponto PNG. PNG ou é PGN? PGN. Não, PNG mesmo. PNG, vai ser uma foto PNG. Ok. Assim você vai apertar e segurar nele. Aí você vai fazer o quê? Copiar. Assim que você vai copiar, você vai voltar. Voltar. E vai lá de novo na pasta Android. Data. Ver Brazucas. Files. E aqui você cola aqui dentro. Tem que você colar aqui dentro, não precisa fazer mais nada, somente vim aqui. Deixa eu fechar tudo que está aberto aqui. E vamos lá no FCF Brazuca para ver como é que tá esse uniforme do Palmeiras. Dá um pequeno aqui rapidinho. E aí, galera. Ai, peraí. Aí você vem aqui. Aqui, já tá aqui, ó. Palmeiras. Eu tô até com uniforme aqui, ó. Deixa eu mostrar um pouquinho mais perto pra vocês. Olha aqui, tá de boa, galera. Viu? Eu acho, galera, que sou o primeiro canal a fazer isso aqui no Brasil. Então, galera, é só isso. Obrigado pela sua participação, galera. Aí deixa o like, por favor, compartilha no WhatsApp, Facebook, porque tem muita gente querendo saber fazer isso, galera. Eu sei que tem muita gente que aprendeu agora e vai dar aquele like e vai comentar aí embaixo o que você achou e qual é o próximo uniforme que eu devo editar, beleza? Então é isso, galera. Se inscreve aqui no canal, se inscreve no canal do Nituto, se inscreve no canal do Guerreiro FTS. E galera, também curta lá a página do Facebook, FTS15 mais DLS. Eu acho que o link dele vai estar na descrição. Falou, até a próxima, fui!